Deus estava procurando o quê? Um rei. Aonde Deus achou Davi, pastor Anderson? No pasto. Então quer dizer que tem gente boa em lugares desfavoráveis? Sim. Nunca defina ninguém pelo ambiente que ele ocupa. Você pode acabar errando e desprezar um rei sem saber. Cuidado! Tem muita gente boa. Tem